Essa campanha de Israel, ela é a campanha dos revoltados. Aquelas pessoas que estão revoltadas com a situação que elas estão vivendo. Chama-se Porsche Design Tower e é um dos mais luxuosos edifícios de Miami, na Flórida. Um local onde se reúnem os multimilionários de todo o mundo. Nesta luxuosa propriedade de Miami, os moradores podem usar um elevador para os seus carros. Pelo menos 22 multimilionários já garantiram os seus imóveis. No jornal Daily Mail, por exemplo, o edifício foi apelidado de Playground dos Milionários. Edir Macedo pagou por esta luxuosa propriedade qualquer coisa como 9,5 milhões de dólares, o equivalente a 7,8 milhões de euros. Trata-se de um edifício de 60 andares com vista para a praia. Possui 3 elevadores de carro, um cinema, um spa e uma piscina em quase todas as varandas. É este o elevador especial para os carros e que dá acesso à porta do apartamento. A propriedade exclusiva também oferece um serviço de manutenção dos automóveis e nem precisa sair de casa para mudar o óleo. Os registros de propriedade não deixam dúvidas. Edir Macedo e a mulher Esther Bezerra são os donos do apartamento 4005. Este imóvel foi comprado em 30 de novembro de 2016 e já faz correr muita tinta do outro lado do Atlântico. Rodrigo, e Fogueira Santa, cara, que treta é essa? Muita gente me pediu para te pedir para explicar o que é esse rolo de Fogueira Santa, se é uma coisa bacana, tranquila, ou se tem falcatrua no meio. Explica para nós. É o inferno. O maior inferno do pastor é a Fogueira Santa. Não existe um pastor que faça Fogueira Santa com alegria, que tenha satisfação, que fica feliz, Fogueira Santa. Todos os pastores falam mal o tempo inteiro da Fogueira Santa, antes dela, durante ela e depois dela. Nenhum pastor suporta a Fogueira Santa. Essa fogueira não dá para pular então, né? Tem que fazer antes uma fosse coisa obrigatória. Antes fosse. Melhor é essa, que a única coisa que pode queimar é o fundilho, né? A única coisa que vai poder queimar, porque é essa outra aí. A Fogueira Santa é a galinha dos ovos de ouro da Universal, vamos dizer assim, né? É a forma maior de arrecadar. É o que arrecada em 3, 4... Eu dei um exemplo. A Fogueira Santa dali, da Asa Norte, 350... Eu estive ali, naquele momento, na maior Fogueira Santa da história, porque o pastor tem essa vaidade, né? O maior mês daquela igreja é meu. Então, o outro pastor que vai para o seu lugar, você torce para ele não dar certo, para você continuar dizendo que o maior arrecadador dali foi você. Foi para o fundo da igreja, como não tinha mesa, a igreja era recém-inaugurada, então coloca o dinheiro no chão, e a primeira pessoa passaram a contar, porque ele fazia questão de levar com ele para a casa dele. Tornou-se uma obsessão o dinheiro. Essa festinha aí parece no corredor de um hotel, né? Isso aí é num hotel em Jerusalém, e a prova de como começou a haver uma degradação espiritual na igreja. Vou tirar a roupa, hein, mano? Ó, o problema é o seguinte... A igreja passar lá, não, já passou. Mas isso é um pastor da igreja. É o líder da igreja, o Bispo Gonçalves, o filho do pastor Vieira, que também é pastor, a esposa do deputado. Você vê aí imagens de uma reunião realizada no Hotel 5 Estrelas, em Angra dos Reis, o que contrasta com o que era a igreja na sua época áurea espiritual. Quando queria reunir os pastores,
se fazia na própria sede da igreja. Até um lanche que era servido era fruto da nossa simplicidade, que havia um respeito para com o dinheiro doado, que era um dinheiro sagrado.